Ei, Martins! Então, já sabemos as novidades? Parabéns, pá! Parabéns pelo prémio. Pelo fato do Brasil levar o que sai. Sentido faz dar-lhe um prémio que mostra a humanidade abjeta que nós somos. Isto até mesmo Eu insisto, pá. Eu disse logo que eu não tinha ligado. Estou sim. Sr. Martins? Olá, olá. Prazer, o meu nome é Rita. Eu prometo que só lhe vou pedir um segundo. Eu sou uma estudante de jornalismo ali na Escola Superior de Comunicação Social, em Benfica, sabe? Ao pé da Segunda E o Circular. que é que eu tenho a ver com A isso? verdade é que eu conheço o seu trabalho e eu gostava Olha, mesmo. não posso Por mesmo. favor, espere. Eu sei que o senhor, por norma, não dá entrevistas, mas. Rapariga, o senhor está no céu. Não estou interessado. Não, espere. É que eu acompanho o seu trabalho e eu soube que ganhou um prémio há pouco tempo, apesar de que eu prometo que não lhe venho falar sobre isso. Tem mais a ver com a alma que está por trás do seu trabalho, que é absolutamente fascinante. E eu gostava. Olha, saiu-me uma fanarifa. A verdade é que, sem a sua ajuda e sem este projeto, eu vou chumar à minha cadeira. E olha que eu já estou à rasquinha para passar as outras todas e. Pois, mas Mas, Sr. Martins, é que pela primeira vez na minha vida eu encontrei alguma coisa que me fizesse refletir, sabe? Alguma coisa mais profunda e eu adorava que me contasse as histórias que estão por trás dessas fotografias e dos sítios onde esteve e como é que foi ver literalmente o melhor e o pior que há para ver no mundo, por favor. Sr. Martins, eu peço-lhe só que considere. Então, mas diga-me lá, Sr. Martins, o que é que o seu filho faz mesmo? O meu filho trabalha nas publicidades. É sério? Que giro! Mas assim, numa daquelas empresas muito grandes? Sim, numa daquelas que trabalham para as marcas da moda. Aquelas muito comilonas, pela escravização dos países asiáticos e das crianças. Todas. Mas é só vendo. Por exemplo, lá no Brasil, tu nem queres saber, era o lixo a perder de vista. Tanta pobreza que não podes imaginar. Que horror! Pois, imagino, mas. Mas foi essa a fotografia que ganhou o prémio, não foi? Pois. Foi, mas então, se as pessoas soubessem, mas também já perdi a esperança na tua geração, já. Já ninguém se preocupa com nada. Era por isso que não se queria encontrar comigo, então? Porque acho Pois. que já ninguém da minha geração quer saber de nada. Desculpa-me a sinceridade, mas não há santo que aguente esta situação. Cada um de vós tem um espasmo cada vez que pousa o telemóvel. Tá bem, eu até consigo perceber que o Sr. Martins tem alguma razão aí, mas imagino. Por muito ridículo que isto possa parecer, é muitas vezes através deste tipo de comunicação ou deste tipo de plataformas que nós conseguimos perceber o que é que se passa lá fora, no mundo. Mas olha, o Sr. Martins, por exemplo, tem um passado tão grande em fotografia. Se houvesse para aí um miúdo todo desorientado que perdesse 5 minutos do dia dele a estudar a sua história, se calhar era o suficiente para o motivar e, consequentemente, não sei, para fazer mudar o mundo também. Achas que sim? E como? O que é que me propões? Um livro. Um livro? Achas que neste momento alguém está interessado em saber o que eu fiz ou o que eu faço? Era o que mais me faltava, só a pretensão de escrever um livro sobre a minha pessoa. Pronto, olha, se é isso que achas, mas sabe, basta tocar numa pessoa. Didn't have a fancy lens that let you take pictures in the dark.
Já desde pequeno que sempre que conseguia folheava jornais, uns atrás dos outros, fitando as imagens longamente. Era o motivo de reluzir os meus olhos. Desde cedo que me dediquei às causas, porque foi preciso, porque era preciso e porque irá continuar a ser preciso. Se há algo que a minha profissão demonstrou, é que o mundo não é cor-de-rosa. E a verdade é que durante muito tempo esse brilho foi desvanecendo. Sete meses no máximo. Ser mais uma cadeira daquelas em que tu não vais passar. Rita? Sim? Olá, eu sou o Afonso, o filho do... O filho do Martins, sim, sou eu. Ele falou imenso de si. Ah, foi? Foi recíproco. Bem, eu queria agradecer-te. Agradecer-me? Porquê? Sim. Graças a ti, eu consigo guardar o que o meu pai foi. Muito. Muito.
Obrigado. Obrigado por me fazeres acreditar que existe um mundo que merece ser salvo. Preocupei-me sempre em deixar um mundo melhor para as pessoas por vir. Mas agora sei que das pessoas melhores para o mundo.